Solicito aos senhores vereadores que registrem a presença para o início da sessão ordinária. Com 17 senhores vereadores presentes, 2 senhores vereadores ausentes e sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão ordinária. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura da matéria do pequeno expediente. Matéria apresentada. Projeto de lei complementar número 950/2013. Vereador Valdeci Vilar Mateus, altera o Código de Obras e Edificações para exigir reservatório para acumulação de águas pluviais em lotes com áreas impermeabilizadas. Projeto de Lei número 11.256/2013, de autoria do senhor Prefeito Municipal Pedro Bigardi, altera a Lei 7.827/2012, que reformulou o plano de cargos, salários e vencimentos da Prefeitura para reformular as atribuições e os requisitos para ingresso no cargo de Guarda Municipal. Projeto de Lei número 11.257/2013. O senhor Prefeito Pedro Bigardi dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da Lei Orçamentária de 2014 e da outras providências. Projeto de Lei número 11.258/2013, de autoria do senhor prefeito Pedro Bigardi, altera a Lei 7.827/2012, que reformulou o plano de cargos, salários e vencimentos da prefeitura para reformular o grupo remuneratório básico, nível, grau dos cargos que especifica da área de saúde. Projeto de Lei número 11.259/2013. Vereador Paulo Sérgio Martins inclui no calendário municipal de eventos o Dia do Escoteiro, 23 de abril. Projeto de Lei número 11.260/2013. Vereador Paulo Sérgio Martins prevê em vias públicas sinalização indicativa de medidores de velocidade. Projeto de Lei número 11.261/2013. Vereador Gerson Sartori altera a Lei 2.376/79, que instituiu o calendário municipal de eventos para reformular previsão de inclusão de eventos. Veto total ao projeto de lei número 11.104/2012. Vereador José Dias cria o Programa Municipal de Prevenção ao Consumo de Crack. Veto total ao projeto de lei número 11.173/2012. Vereador Leandro Palmarini exige de maternidades treinamento dos pais de recém-nascidos para primeiros socorros em casos de engasgamento e prevenção de morte súbita. Moção número 16/2013. Vereador José Dias. Apoio à proposta de emenda constitucional número 555/2006. Que põe fim à contribuição previdenciária de 11% sobre o benefício de inativos do serviço público que exceda o teto do INSS. Moção número 17/2013. Vereador Rafael Purgato. Apelo ao Senado Federal pela aprovação do projeto de lei da Câmara número 103, que aprova o Plano Nacional de Educação e da outras providências. Moção número 18/2013, vereador Márcio Pentecostes de Souza. Apelo à Empresa Brasileira de Correios e Telégrafos por restabelecimento do serviço de entrega de encomendas e SEDEX no Jardim São Camilo, Jardim Tarumã, bairro Jundiaí Mirim, Jardim Tamoio, Vila Aparecida e Jardim Novo Horizonte. Moção número 19/2013. Vereador Gerson Sartori, apelo ao Ministério das Comunicações para que exija providências no sentido de melhorar o serviço prestado pelas empresas de telefonia móvel e internet nos bairros afastados do centro do município de Jundiaí. Outros comunicados.
Ofício 31/2013 do PROCON de Jundiaí, informando o movimento de atendimento daquele órgão no mês de março de 2013. É essa a matéria apresentada e outros comunicados, senhor presidente. As listas de requerimentos de alçada do plenário, de requerimentos de alçada da presidência e de indicações já foram distribuídas aos vereadores. As listas de correspondências recebidas acham-se na secretaria à disposição dos senhores edis interessados. Questão de ordem, vereador doutor Antônio Pacheco. Senhor presidente, eu queria pedir a autorização de vossa senhoria e também dos demais vereadores para dedicarmos a sessão de hoje ao nosso querido amigo Juca Rodrigues, que foi vereador nessa casa, que foi ex-prefeito, foi ex-secretário de saúde, é um grande amigo, desejamos, ele aniversariou essa semana, então gostaria de oferecer a sessão de hoje em homenagem ao Juca, desejando a ele toda a felicidade, especialmente muita saúde. Obrigado, senhor presidente. De ordem. Questão de ordem do vereador Pacheco, deferida por esta presidência. Aliás, ele ficará mais contente ainda se o São Paulo ganhar amanhã, doutor Pacheco, e classificar na Libertadores. Questão de ordem, vereador pastor Roberto Conde. Senhor presidente, eu queria citar aqui a presença do vereador Sidney Luciano Gonçalves, de Atibaia, e também do presidente municipal do PRB de Atibaia, Vanderberg, mais conhecido como Vander. Eles estão prestigiando. E tem também um outro membro da executiva, o Rogério, que também está aqui presente, prestigiando a sessão aqui em Jundiaí. Uma satisfação, pastor Roberto Conde, recebê-los. Essa presidência também aproveita para comunicar aos vereadores que hoje, tanto eu quanto o vereador Márcio, autor da moção na questão dos cobradores, dos motoristas cobrarem a passagem de ônibus, recebemos aqui a representante da Defensoria Pública, que veio falar para esta casa, para o vereador Márcio, autor da moção, e para os demais vereadores, que estará ingressando com uma ação contra as empresas de ônibus para que tome providências na questão de resolver esse problema dos motoristas cumprirem dupla função. Então está aí uma moção que já começa a dar frutos e que vai de encontro com aquela discussão que as pessoas falam, moção. Então, hoje a gente recebeu aqui os representantes da Defensoria Pública, que já está entrando com ação e tomando providências. Então, eu quero cumprimentar o vereador Márcio pela ação proposta e o apoio que teve dos demais vereadores dessa casa. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Zé Carlos Ferreira Dias. Zé Dias. Senhor presidente, eu quero deixar aqui registrado hoje aqui na casa, né, e deixar consignado o dia do desenhista na data de ontem, comemorada pelos representantes da classe, com uma exposição intitulada Mitologia Mundial, no salgão do anexo da Câmara Municipal, e que vai se estender até o próximo dia 26, com homenagens aos representantes desta classe. Obrigado, senhor presidente. Vereador Zé Dias, projeto que foi aprovado também por unanimidade nessa casa, que é o dia do desenhista de autoria desta presidência. Questão de ordem, vereador Márcio. Questão de ordem, presidente. Quero agradecer aqui a presença do Cezinha, a liderança lá do Tarumã, e agradecer também à Defensoria Pública de ter atendido essa moção e saber que vai notificar todas as empresas, né, de transporte para que a gente possa, né, no futuro próximo, dar ao motorista a função de motorista, não a acumulação de dois serviços. Então, agradeço aí e obrigado a todos os companheiros que aprovou essa moção. Obrigado, vereador Márcio. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Rogério. Quero, primeiramente, parabenizar todos os técnicos de enfermagem que estão aqui, né, pela conquista que vocês conquistaram. Parabéns a todos. Muito, tá? Quinta sessão extraordinária da 10ª legislatura em 16 de abril. Nos termos da Lei Orgânica de Jundiaí, artigo 37, inciso 2º, com regimento interno, artigo 87, convoco os senhores vereadores para a sessão extraordinária a realizar-se nesta data, logo após o término da sessão ordinária, para apreciação da seguinte matéria. Item número 1, projeto de lei número 11, 258, 2013, do prefeito.
que altera a Lei 7.827, de 2012, que reformulou o plano de cargos, salários e vencimentos da Prefeitura para reformular o grupo remuneratório básico nível grau de cargos que especifica na área de saúde. Item número 2, projeto de lei 11.261, 2013, vereador Gerson Sartori, que altera a Lei 2.376, de 1979, que institui o calendário municipal de eventos que, para reformular a previsão de inclusão de eventos. Essa presidência, então, explica aqui aos vereadores e também para deixar claro aqui ao plenário que a gente tem que cumprir aqui a sessão e que a questão dos técnicos em saúde só pode ser votada em sessão extraordinária, porque não pode ser na mesma sessão pelo período de tempo regimental. Então, acabando a sessão, a gente entra e vota a questão dos técnicos de enfermagem e também aqui a questão da lei interna nossa aqui de eventos. Solicito aos senhores vereadores que registrem a presença para o início da ordem do dia. Com 19 senhores presentes, vamos dar início à ordem do dia. Tendo a ata da 10ª sessão ordinária realizada em 9 de abril de 2013, permanecido à disposição dos vereadores pelo período regimental e não havendo pedido de impugnação ou retificação, consideramos-la aprovada. Ordem do dia. Item número 1, veto total ao projeto de lei número 10.822, 2011, vereador Paulo Sérgio Martins, que inclui no calendário municipal de eventos o Dia da Não Violência contra a Mulher. Em discussão, com a palavra, vereador Paulo Sérgio Martins. Senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente, senhores técnicos de enfermagem, senhores representantes da prefeitura, nós temos aqui mais um veto, né? A gente já viu esse filme, muitos vetos em projetos de lei nossos que são considerados legais e constitucionais, que inclui no calendário municipal de eventos o Dia da Não Violência contra a Mulher, o dia 25 de novembro. Em primeiro lugar, além, essa data devia ser os 365 dias do ano, né? E outras 166, quando for bissexto. Ele passou por esta Câmara, foi considerado legal, foi considerado constitucional. O que significa isso para os senhores? Foi visto que ele não tem vício nenhum, então ele pode virar uma lei. Posterior a isso, vem para a Comissão de Justiça e Redação, é um projeto já da última legislatura, passou por toda a comissão viu que ela era legal e constitucional, aí foi para a Prefeitura, e algum procurador municipal achou que ele era ilegal e veio tudo contra as nossas manifestações aqui. O problema é que eu liguei para a prefeitura na quinta-feira e pedi que não fosse vetado esse projeto, porque foi cometido um erro crasso. A própria procuradoria jurídica da prefeitura, e peço aqui para o Rafael Purgato interceder a próxima vez, não viu que nós mudamos o regimento interno. E foram avisados, olha, eles se embasaram numa lei anterior. A lei atual, eles se embasaram no artigo 190, fala que não precisa ser reconhecido, não precisa ter uma data estadual, estadual e federal. Ele inclui no calendário público municipal todos os eventos publicamente reconhecidos pela União, pelo Estado ou por organismo internacional. O Dia Internacional de Combate à Violência contra a Mulher, Dia da Não Violência contra a Mulher,
ele já existe e é acatado pela ONU. O que significa isso, senhores vereadores? Ele não é ilegal, não é inconstitucional. Houve uma falha gritante aqui da Procuradoria Municipal, respeito o parecer deles, porém eles esqueceram de se atualizar com a nossa lei. A legislação foi mudada, portanto, o projeto, senhores, é legal e é constitucional. Tem até aqui um manifesto da ONU. A Conferência das Nações Unidas sobre Direitos Humanos, Viena, 1993, reconheceu formalmente a violência contra as mulheres como uma violação aos direitos humanos. A violência contra a mulher é algo tão grave que foi criado um dia no mundo inteiro para combater esse mal. Ou seja, senhores, a Procuradoria Jurídica da Prefeitura analisou erroneamente esse projeto, considerando-o ilegal, e ele não o é. Então, pediria aos senhores que derrubassem o veto, não só pela importância do tema, mas também... Pois não, vereador Tico, a parte... Não só pela importância do dia, pela preponderância, pelo que ocorre no dia a dia, pelo que a gente, como delegado de polícia que somos na vida fora da Câmara, verificamos. Então, esse projeto, senhores, ele é legal, é constitucional, e houve uma falha muito grave aqui do senhor procurador que se manifestou nesse sentido, em não verificar que em 2011 nós mudamos a legislação falando que se for reconhecido por alguma organização, e nesse caso é reconhecido pela ONU, ele não precisa atender os requisitos do artigo 190 do regimento interno nosso aqui da Câmara. Portanto, senhores, diante da legalidade, da constitucionalidade e dessa falha, que eu acho que é uma falha simples, porém não deveria ter ocorrido, até por serem bacharéis em direito como nós, que eu peço aos senhores que derrubem o veto, porque ele não é ilegal e não é constitucional. Então, eu peço aos senhores que se derrube esse veto para que instituamos no calendário público municipal o dia 25 de novembro como dia de combate, o dia de não violência à mulher. Obrigado, senhor presidente, obrigado, senhores vereadores, obrigado àqueles que prestaram atenção. Vereador Paulo Sérgio, senhor presidente, só vai interromper por 5 minutos. Fábio Nadal vem vindo aqui só para tirar uma dúvida nossa, para até contribuir para a gente poder... Nesse caso aqui? Nesse caso aí. Melhor ainda, aí se nós temos já... um parecer jurídico. Estão interrompidos os trabalhos por até 5 minutos. Pessoal aí da secretaria, só dá uma apressada aí no Fábio Nadal para nós. Aqui já está dizendo isso daqui, ó. Fevereiro de 2011. Uai, 2011? Ah, é.
sábado cultural. Estão reabertos os trabalhos. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Paulo Sérgio Martins. Só para que as pessoas entendam o trâmite interno aqui, foi chamado o doutor Fábio Nadal, que é o jurídico da, é o advogado aqui jurídico da prefeitura, confirmou, senhores, que o projeto é legal, que o projeto é constitucional. A prefeitura, infelizmente, esqueceu de ver um primeiro aspecto. A violência contra a mulher é um aspecto cultural. Está na cultura. Infelizmente, uma contracultura, vamos dizer assim, né? O que devia ser a cultura é a não violência contra a mulher. Então, existe todos todo enquadramento, principalmente no tocante a evento cultural aqui do 190, e falharam uma segunda vez quando a gente falou que deveria ser revisto, porque havia reconhecimento da Organização das Nações Unidas, que é uma entidade internacional. Essa é no nosso regimento interno, que vale como lei, e a prefeitura, infelizmente, não observou. E o terceiro erro foi eu ter ligado lá e não terem me ouvido, e revisto daí, retirado o projeto, que nem fizeram a primeira vez. Obrigado, senhor presidente. Então, senhores vereadores, conto com a derrubada do veto, pelo simples fato de ser legal e constitucional e não ter nenhum óbice para aprovação do mesmo, até para que possamos incluir, instituir no calendário público municipal. É apenas um dia, mas serve de um ditame, de uma regra, para que nós combatamos esse tipo de violência. Obrigado, senhor presidente. Obrigado. Com a palavra, vereador Marcelo Gastaldo. Senhor presidente, vereadores, até esse momento que tivemos discussão com o jurídico, na verdade, houve até uma correção por parte do jurídico dessa casa, no sentido de entender que o projeto, na aprovação, tivesse o vício da ilegalidade. Houve a correção por parte do jurídico da casa, na Câmara. Nesse sentido, nós vemos que o projeto, embora naquele momento, e os vereadores optaram por aprovar o projeto, mesmo sabendo que ele tinha o vício da ilegalidade. Há de se esclarecer, senhor presidente, duas situações. Essa questão de se colocar eventos no calendário municipal. Nós temos o nosso regimento interno, que tem as regras naquilo que se diz, a documentação que precisa se apresentar. Quando não há, como no caso desse projeto, que já a existência de um evento a nível internacional, ele exige algumas documentações para que se possa colocar no calendário municipal. A questão de mais de 2 anos já ter acontecido no município, entre outros requisitos que o nosso regimento pede. E no próprio regimento tem essa cláusula que diz a eventos internacionais, que é o caso da lei proposta. Outra dúvida em relação a de se incluir, instituir primeiro uma data e, após a instituição, a colocação no calendário municipal. Nós temos um projeto aqui da autoria do vereador Doca que veio bem nesse sentido. Nós não tínhamos a incidência da data no que se comemora o dia do autista. E ele deixou bem claro que estaria criando, instituindo o dia e colocando no calendário. Às vezes, nos nossos projetos, ele só vem incluindo no calendário. Aí sim terá um parecer contrário e aí a dificuldade de se manter o projeto em andamento. Então, ficou bem claro, acho, agora para nós vereadores. E por esse fato, peço até o encaminhamento como líder da casa, no sentido de derrubada do veto. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Marcelo. Continua aí. Com a palavra, vereador José Carlos Ferreira Dias, o Zé Dias. Pode deixar, irmão. Senhor presidente, senhores vereadores, o público presente aqui nesta noite, eu quero aqui defender o projeto e o veto do nobre companheiro Paulo Sérgio Martins, que já passou por esta casa vários projetos que realmente valem a gente discutir aqui nesta tribuna. Projetos importantes como esse daqui.
Projeto do vereador Paulo Sérgio Martins, que inclui no calendário municipal de eventos, né, Dia da Não Violência contra a Mulher. Esse projeto já foi aprovado por esta Câmara, vetado pelo senhor prefeito e de volta a esta casa. Recebeu pareceres favoráveis pela rejeição do veto, tanto pela parte da consultoria jurídica quanto a Comissão de Justiça e Redação. Esse vereador, senhor presidente, também apoia o projeto, voto pela rejeição e quero lembrar também que essa Casa de Leis tem tido, por regra, apoiar, prestigiar e aprovar medidas que contemplam as mulheres, tanto que em 2010 aprovou o projeto da então vereadora Ana Tonelli, que instituiu através da Lei 7.464, de 12 de maio de 2010, a Semana Educativa sobre os Direitos e contra a Violência à Mulher, durante a semana em que se comemora o Dia Internacional da Mulher e que tem como principal objetivo esclarecer a população sobre os direitos das mulheres, bem como sobre a violência doméstica. Senhor presidente, senhores vereadores, essas são as palavras do vereador Zé Dias aqui nesta noite, e quero deixar bem claro, vereador, com as suas ideias, com o seu trabalho, que realmente vem trazendo um grande resultado positivo para a nossa cidade. Eu sou favorável à rejeição do veto. Então, portanto, você tem mais um companheiro para que nós possamos aqui, todos, certeza, todos os companheiros, vai fazer o mesmo aquilo que eu disse ao senhor nesta noite. Eu vou rejeitar o veto, porque aí também está vindo um veto do vereador Zé Dias, com certeza é um veto que realmente a gente fica triste, porque foi aprovado nesta casa aqui, que foi o projeto do crack. Então, portanto, senhor presidente, essas são as palavras do vereador Zé Dias. Sou favorável ao meu companheiro e hoje eu preciso ser contra meu companheiro prefeito Pedro Bigardi. Continua em discussão. Em votação. Doutor Pacheco. Com 18 votos contrários ao veto, e esta presidência que não vota, o veto está derrubado. Questão de ordem, vereador Paulo Sérgio Martins. Obrigado. Agradecer aos pares pela compreensão dessa mudança legislativa. Entendo a postura da prefeitura. Eles acharam que regimento interno não é lei. É óbvio que o regimento interno é lei e embasa todo, no artigo 190, toda a inclusão e instituição de datas comemorativas. Obrigado aos senhores vereadores e ao senhor presidente. Obrigado, vereador Paulo Sérgio Martins. Item número 2. Veto total ao projeto de lei número 10.938/2012 do vereador Leandro Palmarini. Exige agências bancárias presença de agentes de segurança nas áreas de autoatendimento. Em discussão, com a palavra, vereador Leandro Palmarini. Senhor presidente, senhores vereadores e público que nos acompanha. Projeto de lei que exige em agências bancárias presença de agente de segurança nas áreas de autoatendimento. Bem, um projeto, ele teve o parecer da consultoria, da Comissão de Justiça e Redação, favorável, porém teve um parecer de ilegalidade da consultoria jurídica da Casa, que entendeu que o vereador não pode legislar sobre questões do trabalho, questões bancárias. Porém, eu não sou da área jurídica, mas eu discordo do parecer da consultoria jurídica no seguinte sentido.
Eu não estou entrando na política monetária, política financeira, como bem lembrou o vereador Paulo Maleba, de quando da aprovação desse projeto. E nem na questão do trabalho. A questão do trabalho é a CLT. O que está exigindo o vereador é um segurança no autoatendimento, aonde dentro das agências bancárias, não nos autoatendimentos em quiosques espalhados pela cidade. E que geralmente as agências bancárias já possuem um segurança em seu interior. Por que então esse segurança, ele não precisa nem ficar para o lado de fora, porque ele não dá uma cobertura ali para as pessoas que vão sacar seu dinheiro, tentar evitar as saidinhas, as famosas saidinhas de banco. É esse o intuito do projeto. Sabemos que os bancos não têm muitos recursos financeiros para bancar um agente de segurança, né? É incrível, não dá para entender. Como eu falei, eu não sou jurista, porém eu não concordo com o parecer da consultoria jurídica. Envolvendo questões do trabalho, eu acho que o projeto não é... A questão não é essa. Vereador Leandro. Pois não, vereador. São pareceres, né? Parece isso, parece aquilo. Mas eu entendo que eu acredito que os livros de direito do Executivo são diferentes dos livros de direito aqui da Câmara. Sim. O doutor Paulo Sérgio, que fez direito, pode nos dar um parecer sobre isso. São diferentes os livros de direito. Tem coisas que a gente não entende. Porém, com certeza, esse projeto, se for derrubado o veto do senhor prefeito, vai proteger nós, que utilizamos dos quiosques de autoatendimento. E os bancos, se precisarem arcar com segurança mais, que arquem com segurança mais. Pô, eles ganham as taxas, os bancos, os maiores lucros do país são dos bancos. Isso daí não é um agente a mais numa agência, isso aí é um custo irrisório para uma agência bancária. Então, na verdade, esse projeto tenta proteger o cliente, que já paga taxas exorbitantes e juros exorbitantes para se utilizarem das agências da rede bancária. Portanto, volto a falar, não concordo com o veto do Executivo, não concordo com o parecer da consultoria jurídica. E deixo Vossa Excelência bem à vontade para a votação, mas se puderem aprovar, com certeza estarão beneficiando a população que se utiliza desses quiosques de autoatendimento. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Leandro. Com a palavra, vereador Paulo Sérgio Martins. Senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente. Presente veto ao projeto de lei 10.938 do vereador Leandro Palmarini, que exige às agências bancárias presença de agente de segurança nas áreas de autoatendimento. Como bacharel em direito, que nem eu falo, o vereador Gustavo Martinelli, nós verificamos que realmente esse projeto ele é ilegal e é inconstitucional. Senhor presidente, podia pedir só um pouquinho de silêncio? Atrapalha um pouco o raciocínio. A presidência pede a compreensão do plenário para que a gente tenha um pouco mais de silêncio, que está difícil, porque dá um eco grande aqui. E aí complica a fala e o vereador está fazendo a sua compreensão sobre o projeto. Então, a gente pede a compreensão do plenário para poder continuar os trabalhos com serenidade e de um pouco de silêncio. Palavra, vereador Paulo Sérgio. Retomando, o projeto é excelente, vereador Leandro Palmarini. Foi considerado ilegal e inconstitucional pela nossa consultoria jurídica. Foi a prefeitura, veio o veto. Esse veto foi analisado novamente pela consultoria jurídica. Ele voltou como ilegal e inconstitucional, continua ilegal e inconstitucional, porém é de grande alcance, vereador Leandro Palmarini. Tecnicamente, deveria votar contra, porém nós somos uma Câmara política, nós não somos uma Câmara técnica. Se alguém aqui vislumbrar que esse tipo de projeto de lei de Vossa Excelência não é útil para coibir a saidinha de banco, os roubos ou aquilo que aconteceu na noite retrasada com
um estudante morto, e a semana passada em São Paulo também, que veja que politicamente a gente tem que votar a favor. Tudo que for no tocante à segurança, apesar de ser vice-líder do governo aqui, entender as razões, votarei pela derrubada do veto, vereador, pela importância que tem o vosso projeto. Eu acho que os bancos, não se trata de sistema financeiro habitacional, se trata sim, aí o nosso jurídico tem razão, através do doutor Fábio Nadal e dos nossos consultores aqui, nisso eles têm total razão. Porém, senhores, venho aqui lembrá-los que nós não somos uma Câmara eminentemente técnica, nós somos uma Câmara política. Então fica difícil convencer aqueles que votaram na gente, aqueles que nós estamos representando, que um projeto dessa envergadura não é importante e não deve ser levado adiante. Permite uma parte, vereador? Pois não, vereador. Gostaria de agradecer o apoio de Vossa Excelência. Eu não sou jurista, porém, como eu falei, eu só não entendo porque foi mencionado direito do trabalho como justificativa pelo parecer de ilegalidade. Nós temos a CLT. Eu acho que a questão não é de direito do trabalho. Eu não entendi. Aí eu defendo a consultoria jurídica daqui, tem uma performance de direito do trabalho, porém, vou repetir como falo sempre aqui, por isso que falei na primeira sessão, não adianta ficar votando o que é ilegal ou ilegal. Em primeiro lugar, quem determina a legalidade ou ilegalidade de um projeto é a Comissão de Justiça e Redação, que nem nós falamos na nossa reunião, né, vereador Paulo Malerba. Muito embora nós temos que atender aí e verificamos os pareceres da consultoria jurídica em cerca de 99%. Porém, nesse caso, ele é ilegal e inconstitucional, a consultoria jurídica tem razão, mas é um projeto de alta relevância, é um projeto que visa a segurança dos cidadãos dessa cidade, visa a segurança, que nem um projeto nosso do passado, onde institui câmeras em agência bancária, externo à agência bancária, pegando os 360 graus, né, 180 para cada lado. Então, uma lei dessa envergadura, entendo o veto, esse veto tem total razão. Não tiro a razão do veto na consultoria jurídica da Prefeitura, da Secretaria de Negócios Jurídicos, porém, votarei eu particularmente, até por ser um profissional de segurança pública e por entender o que Vossa Excelência quis fazer, votarei pela derrubada do veto. E pediria aos senhores vereadores, dentro da compreensão de cada um, a importância da derrubada desse veto para que realmente possamos ter esse tipo de segurança numa agência bancária. E, posteriormente, vindo o MADIM, aí sim vai ser verificado. Veja bem, nós tivemos o ano, na legislatura passada, 5 ADINs. Esse vereador teve 5 ADINs. Nós ganhamos 3 e a prefeitura ganhou 2. Então, não significa que nós possamos perder. Então, votarei pela derrubada do veto e peço que cada vereador pense na importância desse tipo de legislação e não somente na importância do parecer jurídico. Obrigado, senhor presidente. Parabéns, vereador Leandro. Obrigado, senhores vereadores. Vereador Paulo Malerba. Você vai falar, Checo? Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, público que nos acompanha, ansiosos pela votação da justa votação, né, dos técnicos de enfermagem. Com relação ao projeto de lei 10.938, Leandro Palmarini, que exige presença de agente de segurança nas áreas de autoatendimento, de fato houve o veto pelo Poder Executivo, no qual ele afirma que o município ele pode legislar sobre a parte de obras, né, de um dado estabelecimento, ou seja, obrigar que exista, por exemplo, porta giratória, critérios de instalação de segurança, eles dizem que nós podemos fazer. E isso excederia, nesse caso, desta lei. O jurídico desta casa da Câmara Municipal tem uma outra vertente que diz que nós não podemos legislar sobre direito do trabalho, na medida em que, quando você obriga um agente de segurança no hall de autoatendimento, você estaria obrigando o banco a contratar alguém. Mas, num caso análogo, acho que são 2 casos análogos. Primeiro, das lotéricas, quando exigia-se a presença de vigilância, também deram pela ilegalidade, ambas consultorias jurídicas. Em Limeira, houve um caso idêntico, entraram com uma ação direta de inconstitucionalidade que foi derrubada pelo tribunal. E um outro caso análogo é o da lei dos 15 minutos de espera nas agências bancárias, que quando foi aprovado em diversos municípios, os bancos entraram com ação direta também para derrubar essas leis.
e perderam. Chegou até o Supremo Tribunal Federal e o ministro Eros Grau pacificou o tema, na qual é legal o município legislar sobre tempo de espera em fila. Ora, quando estamos falando de tempo de espera em fila, nós não estamos falando com relação à obra ou à estrutura física de uma agência. Estamos falando sobre o funcionamento. E isso é baseado na proteção ao consumidor, na qualidade dos serviços prestados pelas instituições aos consumidores, bem como o poder de polícia dos municípios, não é, nesse caso. Então, não estava se dizendo em relação a obras, mas há diversas... uma jurisprudência, inclusive, do Superior Tribunal Federal, que diz que o município pode legislar sobre o tempo de espera. Aí alguém poderia dizer, mas então vocês estão legislando sobre direito do trabalho, porque para atender em 15 minutos vai ser obrigado a contratar mais caixas de banco, não é? Isso é um efeito indireto da lei, mas o que a lei está exigindo, na verdade, é que não se demore mais que 15 minutos naquele caso. Situação análoga a essa, está se exigindo proteção ao consumidor, qualidade do serviço prestado no hall de autoatendimento. Doutor Paulo Sérgio, vereador, sabe que tem tido uma incidência grande de roubos, de furtos, de criminalidade. Então, a Câmara está exigindo a presença de agentes de segurança neste local, mas não está exigindo que o banco contrate. Se o questão banco de ordem. Questão de ordem, vereador Paulo Sérgio Martins. A gente quer fazer uma votação rápida aqui para atender os técnicos de enfermagem, inclusive os anseios também dos funcionários públicos em relação, mas pediria, eu não estou conseguindo ouvir aqui, não estou conseguindo acrescentar aqui, e queria uma parte posteriormente. Pois não, pode fazer. Atendendo a questão de ordem do vereador Paulo Sérgio Martins, essa presidência reitera novamente, a gente quer ser democrático, vem procurando abrir os canais de comunicação, e aí, se tiver a compreensão, senão a gente vai ter que parar os trabalhos para fazer até a discussão internamente de como vota, porque não tá dando para compreender e tá criando aqui uma confusão aqui embaixo entre os vereadores. Então, a gente pede de verdade a compreensão para que possa os trabalhos andarem da maneira mais rápida possível, até para a gente atender todos os anseios que tem. Mas, caso contrário, a gente vai ter que parar a sessão. É uma parte, vereador. Pois não. Eu também esqueci de mencionar, e Vossa Excelência tem razão em tudo isso que mencionou, o interesse peculiar do município. Nós temos como legislar quando há interesse peculiar do município. Se nós temos uma alta incidência criminal aqui de saidinha de banco, desse tipo de delito, é um interesse peculiar do município, então nós podemos legislar. Aí cai por terra, então, todos os pareceres jurídicos contrários ao que falam. Obrigado, senhor vereador. Obrigado, vereador Paulo Sérgio. Então, na verdade, é isso. Quando se fala em direito do trabalho, seria se estivéssemos estipulando jornada de trabalho, salário, remuneração, qualquer tipo de direito relacionado ao trabalho ou interferindo nas relações de trabalho. Não, está se exigindo, nesse caso, segurança nas áreas de autoatendimento. Se os bancos vão contratar, se eles vão reorganizar o funcionamento da sua parte de segurança, isso é problema dos bancos, mas a lei ela não está interferindo no direito do trabalho e ela também é análoga a outro tipo de legislação, que é a lei dos 15 minutos, com parecer já favorável pelo Superior Tribunal Federal, na qual, sim, o município, quando do interesse peculiar no atendimento com qualidade, na segurança do munícipe e mesmo no poder de polícia que o município pode exercer, o projeto, então, ele é legal e o município pode legislar sobre esse tema. No nosso entendimento da Comissão de Justiça e Redação, contrariamos os dois pareceres das consultorias jurídicas porque embasamos em jurisprudência existente nos tribunais superiores. Permite uma parte, vereador? Pois não. Gostaria de congratular com Vossa Excelência pelos exemplos trazidos na mesma questão das lotéricas, jurisprudência, sempre pesquisando cada projeto de lei, né, em benefício da comunidade para que o projeto seja aprovado nessa casa. Então, parabéns a Vossa Excelência, mostrando e defendendo bem o projeto de todos os vereadores nessa casa, quando é possível essa hipótese e tentar ajudar toda a nossa sociedade. Parabéns. Obrigado, vereador. O sentido é esse. Acho que nós temos prezado pela legalidade, pela constitucionalidade dos projetos, mas sem abrir mão também de que há divergências dentro do direito e que nós podemos defender uma posição diferente. Então, eu vou voltar para a derrubada do veto. Muito obrigado, senhor presidente, senhores vereadores. Continua em discussão. Em votação.
com 16 vereadores pela derrubada do veto, 2 abstenções. Esta presidência que não vota está derrubado o veto. Item número 3, projeto de lei número 10.961 de 2011, do vereador Pastor Roberto Conde, veda a produção, comércio e distribuição de produtos que contenham em sua formulação bisfenol. Em discussão, palavra vereador Pastor Roberto Conde. Senhor presidente, senhores vereadores, projeto de lei número 10.961, de minha autoria, que veda a produção do comércio e distribuição de produtos que contenham em sua formulação bisfenol A. Esse projeto eu adiei por 3 vezes, devido ao parecer de ilegal e inconstitucional do jurídico da casa. E eu fiz uma pesquisa, senhores, e nós temos hoje aqui, por coincidência, o pessoal da área da saúde, né? Só para vocês terem uma ideia, esse projeto, em Piracicaba, ele se tornou lei, uma lei municipal aprovada na Câmara. Está aqui, ó, em junho de 2011, Piracicaba é a primeira cidade do Brasil a proibir o bisfenol A. Piracicaba aprovou essa lei municipal que proíbe a comercialização de mamadeiras, chupetas, alimentos e bebidas que contenha essa substância que é cancerígena. Então está o pessoal da saúde. Não é que vai proibir, entenda bem, ah, não vai ter em Jundiaí mamadeira, não vai ter em Jundiaí chupeta, não é isso. O que contém essa substância que é cancerígena. Eu estava conversando antes aqui com o doutor Pacheco, que é um representante legítimo da área da saúde, e nós estávamos aqui trocando uma ideia. Não é que vai proibir. Um dos grandes problemas, por exemplo, da mamadeira, quando ela é levada, o líquido, né, quente, é colocado na mamadeira que tem essa substância, então resíduos acabam caindo no alimento, né, no leite, e pode trazer câncer. E uma gama de doenças que nós fizemos aqui, o levantamento, não é só o câncer, mas várias doenças aqui. Deixa eu pegar aqui. Ó, crescimento da próstata, os homens que estão aqui, câncer de mama, que mais? E tantas outras aqui, né? Eu não vou me prolongar, que eu sei que o pessoal veio aqui em massa, né, aguardando a sessão extraordinária. Então, eu peço para os vereadores aprovar esse projeto e, vindo o veto, aí eu mesmo vou mantê-lo, vou pedir para os vereadores manter o veto. Mas eu peço, porque a gente tem que divulgar, esse projeto é um alerta para a saúde. Eu recebi, vereador Gerson Sartori, ano passado, um calhamaço dos representantes de plástico, de sindicato, pedindo para retirar o projeto. Eles estavam temendo o lado financeiro dessa indústria dos plásticos. Mas eu não dei a seguinte resposta que eu dei para um deles: a saúde está acima de qualquer lucro financeiro. E eles não me procuraram mais, mas fizeram uma pressão, mandaram um calhamaço pedindo para mim retirar esse projeto da pauta. É um projeto do mandato passado que nós estamos votando nessa legislatura. Pois não, vereador Rogério. Hoje, ontem, nós estávamos estudando o seu projeto de lei. Muito interessante, até vem a calhar com todos os técnicos de enfermagem, tem a doutora aqui, né? Vem a calhar esse projeto de lei, que é um projeto muito interessante e muito bom. Mas nós sabemos que é inconstitucional, cabe à União, né? Mas também cabe uma moção do senhor, fazer uma moção para realmente colocar, né, essa pauta na conversa. Votaria a favor, sim, do seu projeto,
porque se fala de saúde pública. Quando se trata de saúde pública, a gente tem que estar ciente realmente. Mas cabe uma moção que eu apoiarei o senhor nessa moção, se o senhor quiser. Com certeza. Eu vou até fazer junto essa moção, junto com o vereador Rogério. Questão de ordem, senhor vereador. Pois não? Questão de ordem, vereador Antônio Carlos Pereira Neto, DOCA. Vereador, a sugestão do Rogério veio em cima. Vossa Excelência fez um trabalho bonito nesse projeto, mas saiu dos lábios do nosso companheiro Rogério uma possibilidade de Vossa Excelência retirar o projeto. Certo, vereador? Vereador, a possibilidade... Desculpa, vereador Doc, a possibilidade de retirar o projeto, inclusive Vossa Excelência poderá tentar melhores estudos, veja bem. E imediatamente apresenta uma moção. Sabe por quê? É difícil, porque o projeto de Vossa Excelência é excelente, mas acontece que é termos nacional. Se uma lei dessa aí aplica, os produtos que vêm para cá das outras regiões, tudo para abastecer a cidade, sofreria, evidentemente, interferia, porque não poderia entrar o produto deles aqui se não tivesse essa modificação. Então, a ideia do vereador, achei excelente, Vossa Excelência retirar, fazer uma moção e melhores estudos. O meu modo de pensar, porque é um projeto muito bom, bem trabalhado, que ele não pode ir diretamente para rejeição ou não. Eu achava que era interessante Vossa Excelência retirar. Eu agradeço pela parte, vereador Doc. É que, quando nós pesquisamos que em Piracicaba a Câmara Municipal aprovou, claro que nós vamos ser os primeiros vindo veto, a manter o veto, já falo de antemão, mas eu estava conversando aqui com o vereador Rogério, é algo tão importante que precisa dar essa publicidade, esse projeto de lei. Mas eu vou ser o primeiro a pedir aos vereadores, vindo o veto, para manter o veto, por ser ilegal e inconstitucional. E prontamente, vereador Doca, em seguida a gente vai fazer essa moção conjunta aí com o vereador Rogério, para poder, como tivemos aqui o caso da moção do vereador Márcio, né, que já teve uma repercussão muito boa, muito positiva, e eu acredito que também o pessoal da saúde vai poder até nos ajudar em relação a essa moção. Essas são as palavras do vereador Roberto Conde. Continua em discussão. Em votação. Com 10 vereadores pela aprovação, 8 pela rejeição, esta presidência que não vota, está aprovado o projeto. Esta presidência... Questão de ordem. Questão de ordem, vereador Pastor Roberto Conde. Só para agradecer aos vereadores que votaram a favor, mas vindo o veto, nós vamos manter o veto. Tá bom? Obrigado, vereadores. Obrigado, vereador Pastor. Anunciar a presença do secretário municipal de esportes, está aqui acompanhando a sessão, Cristiano Lopes, que veio a brilhantar. Está aí na corrida aí pela questão do Arena Cross, está falando aqui o Rafael Purgato, que vai ter no sábado aqui o evento em Jundiaí. Esta presidência interrompe os trabalhos para que a gente possa receber auxiliares e agentes de saúde e o sindicato da categoria. Estão interrompidos os trabalhos. Atendendo ao pedido do líder da bancada de situação, do prefeito, o vereador Marcelo Gastaldo, pediu ao Marcelo que oriente o pessoal aí para levar até o Salão Nobre, Marcelo, fazendo um favor, nosso líder.
Estão reabertos os trabalhos. Item número 4, moção número 14/2013 do vereador José Carlos Ferreira Dias, repúdio à PEC 37, PEC da impunidade, que pretende retirar o poder de investigação do Ministério Público de todo o Brasil, em discussão. Vereador Zé Dias está abrindo mão da palavra. Em votação. Pronto. Bom, agora eu vou depois. Depois você fala justificativo. Depois justifica. Vamos lá. Muito bem. Com 10 votos pela aprovação, 2 pela rejeição, 6 vereadores que não votaram, 6 ausentes, esta presidência que não vota, está aprovado o projeto. Para a justificativa de voto, vereador Paulo Sérgio Martins. Passa a mulher, quem Zé? Ó, o irmão aí, ó. Senhor presidente, senhores vereadores, depois desse passa moleque que eu tomei aqui, né? Vereador José Dias, por que eu votei não? O senhor sabe do que se trata essa PEC 37? Vou explicar para o senhor então. O senhor deve saber, mas vou reiterar o que se trata isso daí. A PEC 37, senhores, os senhores compraram uma briga com a Polícia Civil. A PEC 37 fala para não dar poder de polícia, de investigação ao Ministério Público. E retiraria da Polícia Civil uma instituição quadricentenária, todo o poder de polícia. Ainda bem que é só uma moção de repúdio, né? Devia ser uma moção de congratulações. Funciona. É, vereador, agora já foi, né? Espero que o senhor não seja atendido no plantão, seja atendido por um promotor de justiça. Existe um tripé: juiz de direito, Ministério Público e o réu, certo? E a polícia de fora. Essa PEC 37, com todo o respeito ao que tem os promotores, tenho amigos, tenho irmãos promotores, ela passa o poder de investigação também aos promotores de justiça. Ou seja, dentro daquele triângulo que a gente fala, Ministério Público, magistratura e réu, vai fazer com que o promotor de justiça investigue uma situação onde ele mesmo vai dar palpite depois, que se chama oferecimento de denúncia. Por isso que eu votei contra. Entendeu? Pena que não dá para refazer, mas não deu tempo de explicar, né, senhor presidente? Presidente Ventania, hoje foi muito rápido. É, está esperando, mas tinha que ser falado isso aqui, né? A gente entende a ânsia dos senhores, mas agora já foi. Voto não, continuo votando não. Essa PEC não vai passar no Senado, não vai passar na Câmara dos Deputados, se Deus quiser. Nada contra os promotores de justiça, mas simplesmente dá poder de investigação ao Ministério Público. Já que o senhor me cortou a palavra, posso falar mais um segundinho? Tira o poder. Fica não tira à vontade, o poder de. Obrigado. Vereador Paulo Sérgio Martins. Agora a Inês já é morta, né? Não é que tira o poder de polícia da polícia investigar, mas dá poder de investigação aos promotores. Nós não estamos nos Estados Unidos, onde a polícia trabalha junto com a promotoria e lá funciona, é o que vocês veem em filmes americanos. Então, infelizmente, minha moção seria de apoio à PEC 37, não de repúdio a ela, uma vez que não pode quem está no triângulo de julgamento participar de uma investigação. É a mesma coisa eu, como delegado de polícia, ser juiz de uma situação. Se eu vou indiciar o cara, é fatal que eu vou condená-lo. Então, tem que estar fora. Infelizmente, foi aprovada, se bem que é de sua menos importância, não tem problema, mas queria que Vossa Excelência entendesse
antes de fazer essa moção de repúdio aí. Obrigado, presidente Ventania. Obrigado, vereador Zé Dias. Obrigado, senhores. Pois não, vereador. Alô, alô. Hoje eu estou sem voz aqui, até também para justificar o meu voto. Não é do meu conhecimento, mas o meu assessor é advogado e ele também me deu esse esclarecimento. Acho que faltou realmente ser uma discussão nesse sentido. Então, o meu não já veio também, porque ela é exatamente ao contrário. Quando nós deveríamos fazer... É na minha linha, então, basicamente. Só pra... Então, só para dizer por que eu votei o não aí, né? Obrigado, vereador Rafael. Para justificar o voto, o vereador José Carlos Ferreira Dias. Senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente nesta noite, a moção, né, da PEC 37, nós não estamos aqui dizendo que talvez a polícia tem um trabalho brilhante, todas elas, a polícia... militar, a federal, enfim, todos aí têm um trabalho brilhante. E nós estamos aqui, feito até compartilhando, que continua um trabalho dentro do nosso país, dentro do que está aí. Eu acho que ninguém quer estar contra o A ou B, mas eu acredito que a minha moção está nessa expectativa de que continuem os trabalhos que hoje estão dentro das polícias militares, federais e tudo mais. Não estou contra o trabalho da polícia. E com todo respeito, presidente, não é tirar o poder da polícia por motivo do que eu respeito muito, sempre respeitei o meu companheiro delegado nesta casa, sempre aplaudi esse delegado nesta casa, e, portanto, as palavras do vereador vivei para mim assim, fortificar muito mais. Eu fico feliz, porque a gente não pode governar sem oposição. Precisa ter oposição, senhor presidente. Porque tudo que eu faço é certinho, talvez para eles não é certo. Então, tem sempre alguém tocando em algo que é bom, em algo que é ruim, ou na própria lei. A lei tem dois lados, senhores. Um que favorece o lado, com certeza que das vezes é vítima, e favorece o outro também que cometeu o crime, muitas vezes. Então, o que acontece? Essa PEC é isso. Nós estamos dizendo que nós não estamos tirando o poder de um lado para dar ao outro lado. Ou por que a polícia não faz um trabalho bem feito? Claro que faz. Eu acho que a polícia está aí para trabalhar e sempre dar um apoio à população brasileira. Uma então, parte. Portanto, senhor presidente, as minhas palavras são essas referente à moção. Questão de ordem. Tenha a palavra. Obrigado. Questão de ordem. A parte ou questão de ordem? Questão de ordem, vereador Paulo Sérgio Martins. Só para... Seria uma parte, mas acho que ele não percebeu. Só para refutar, tem coisas que é branco ou é preto, ou é da polícia ou é do Ministério Público. Essa PEC 37, do jeito que ela está, ela apenas confirma o Código de Processo Penal, que é de 1941, falando que a polícia é que investiga e o Ministério Público que oferece denúncia, o juiz é que condena ou absolve. Então, a gente tem que escolher que lado vai chutar. Já foi, não tem problema, não vai fazer grande diferença, até porque o Senado e a Câmara Federal não vão deixar que essa PEC pare, mas nós temos que entender que o poder de polícia, o poder investigativo da polícia, e a polícia militar não faz investigação, a não ser em crimes militares, seria retirado um pouquinho com a participação do Ministério Público. E nada contra o Ministério Público, seguindo a mesma cartilha de Vossa Excelência. Nenhum nem outro, mas isso daí, se aprovar-se isso, rasga-se o Código de Processo Penal, onde fala-se que qualquer promotor de justiça pode investigar. E a polícia ficaria à parte nisso, fazendo apenas apreensões, investigações e punições e prisões. Obrigado, vereador. Eu agradeço o vereador e delegado dessa cidade, um homem que vem sempre prestando um bom trabalho para a nossa cidade. A gente reconhece. Então, portanto, as palavras do senhor, para mim, é um aprendizado que realmente eu sei daquilo que realmente... Se o senhor tivesse até me falado, Zé Dias, nós estamos aqui, vamos retirarmos ela para apresentar, reapresentar, tudo bem. Mas, como o presidente ainda não, né, eu pedi a palavra para o presidente, coisa e tal, mas nisso aí houve um deslize até do vereador Zé Dias e acabou entrando em votação. Até porque eu segui o conselho do vereador Paulo Sérgio para a gente andar amarrado. E aí... Tá certo, presidente, eu fico feliz.
pelo presidente democrático desta casa, e é aí que está a discussão daquilo que a população precisa ouvir durante uma noite dessa, como nós estamos com a casa cheia. Parabenizo a todos os senhores vereadores pela aprovação e parabenizo também ao presidente, que é um presidente que a gente sabe que está na casa, para dar a oportunidade a todos os 19 vereadores desta casa. Então, parabéns, presidente. Obrigado, vereador Zé Dias. Para justificar o voto, o vereador Paulo Malerba. Senhor presidente, senhores vereadores, público que nos acompanha, não iria justificar o voto, até para que os trabalhos andassem mais rápidos, a fim de que nós pudéssemos discutir a campanha salarial, a votação dos técnicos de enfermagem, mas eu faço uso da tribuna para parabenizar o vereador Zé Dias por propor essa moção de repúdio à PEC 37, a qual eu também repudio, na medida em que ela tira poderes de investigação do Ministério Público. Não é? Então, não é que vai tirar poder da polícia, da Polícia Civil ou da Polícia Federal de investigar. Ela ia tirar o poder de que hoje o Ministério Público pode investigar, criaria no artigo 144 da Constituição uma proibição para que o Ministério Público, inclusive outras entidades que hoje procedem com investigação, Tribunal de Contas da União, COAF, enfim, Receita Federal, pudessem fazer essas investigações, não é? Então, deixando apenas privativa a Polícia Civil e Federal, a qual eu considero um grande equívoco, porque o Ministério Público tem prestado um serviço de grande valia para a sociedade brasileira na defesa dos direitos democráticos, na defesa do Estado de Direito, eu diria, no combate ao crime organizado, no combate à corrupção, no combate aos desvios de verbas, todas elas o Ministério Público tem sido protagonista. Infelizmente, a polícia nem sempre. A Polícia Federal, sim, tem feito grandes ações, a Polícia Civil, sim, mas o Ministério Público tem sido essencial nesse papel. E tirar o poder do Ministério Público e de outras entidades, órgãos estatais, investigar, seria um retrocesso para a democracia brasileira. Portanto, eu sou totalmente contra a PEC 37, acho que o Ministério Público tem, sim, que continuar investigando, porque ele cumpre um grande papel na democracia brasileira e na preservação das instituições. Obrigado, era isso. Acho que questão de ordem, né? Questão de ordem, senhor. Questão de ordem, vereador Pastor Dirley. Ia partear o nobre vereador Paulo Malerba. Eu entendo exatamente como ele essa PEC 37. É exatamente essa ação do Ministério Público no Brasil que tem gerado alguma punição em alto escalão dentro do nosso país, né? Eu entendo que, em termos municipais, realmente tem toda a razão, delegado, mas nos altos escalões, o pouco de punição que tem havido é exatamente pela atitude, pela ação do Ministério Público do Brasil. Obrigado, vereador. Item número 5, moção número 15/2013, vereador Valdeci Vilar Matheus, apoio à Secretaria de Saúde do Estado de São Paulo pela implantação da rede Hebe Camargo de combate ao câncer. Em discussão. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Valdeci. Peço apoio aos nobres colegas para nós sermos rápidos, para podermos prosseguir os demais trabalhos. Continua em discussão. Em votação. Rafael. O que que falta? Doutor Paulo, dá um apoio para o Valdeci. É para fechar mesmo, né? Delegado. Nossa, hein? Fechou mesmo, hein?
com 18 senhores vereadores pela aprovação. Esta presidência que não vota, está aprovada a moção. Questão de ordem, senhor presidente. Onde que foi? Questão de ordem, vereador Rafael Purgato. Só para anunciar e também registrar nessa casa, sexta-feira agora, 14 horas, na Avenida Paulista, no famoso Vão do MASP, vamos fazer uma assembleia dos professores estaduais, já com a pauta de puxar a greve dos professores do Estado, porque, mais uma vez, o nosso governador não conversa, não busca um entendimento para melhorar as condições de trabalho de nós, professores do Estado. Então, sexta-feira, às 14 horas, inicia-se mais um enfrentamento com o governo do Estado. Obrigado. Solicito aos senhores vereadores que registrem a presença para o grande expediente. Com 19 senhores vereadores presentes, vamos dar início ao grande expediente. Questão de ordem. Questão de ordem, vereador, líder Marcelo Gastaldo. Só como sugestão aos vereadores que a gente pudesse fazer um acordo de dispensa do uso da palavra do grande expediente. Se a presidência consulta os vereadores, se tem alguém que vai querer falar, todo mundo abre mão, todo mundo dispensa. Solicito aos senhores vereadores que registrem a presença para o encerramento da sessão. Com 19 senhores vereadores presentes e nenhum ausente, sob a proteção de Deus, está encerrada a presente sessão. Comunico aos senhores vereadores que agora vai ter o processo de carregamento de painel e que dentro de 20 minutos a gente inicia a votação do projeto, dos dois projetos da sessão extraordinária, o projeto de lei do prefeito Pedro Bigardi e o projeto nosso aqui da Câmara, e que atende aqui aos técnicos de saúde. Então, dentro de 20 minutos, a gente...